xin chào mọi người nha. Tôi là Antonio. Đây là gia đình tôi. Chúng tôi ở Angola. Xin chào mọi người nha. Xin chào mọi người nha. Hello. Xin chào tất cả các bạn. Tôi là Antonio, đẹp trai. Hôm nay là chúng tôi đến ở đây mắt đặt mối. Chúng tôi có làm có ở đây. Antonio và Maria làm cỏ ở đây mắt đặt mối. Ok, xin chào mọi người nha. Vamos aqui a limpar o terreno para Antônio conseguir ver onde vai ficar a cacimba. E a cacimba vai ficar aquele lado. Tem muito feijão bravo aqui. Vou desdedicar minha cabeça. Bây giờ ở đây có đảo mát mẻ nhiều quá, đẹp. Đây là đảo mát mẻ. Tem muito. Đây là mặt đỏ mát mẻ. Ok, bây giờ chúng tôi đi về nhé. Đi về nhé, nấu ăn cơm. Maria đi nấu ăn. Ok, bây giờ chúng tôi đi về nhé. Vamos voltar para casa. Mano, que tá dormindo aí não. Pode descansar, por favor, sair. Okay. Agora sim. Já chegamos em casa. Ok, bây giờ chúng tôi đang về rồi. Maxi, mamãe já vieram. Que minha mãe ganhou. Falei bem. Ok, đây là tít gà. Bây giờ Maria. Ok, aqui vou já arrumar as lenhas até para fazer o almoço, porque saímos muito cedo. Maria já não conseguiu mais cozinhar, ademais só aquecemos comida de ontem, comemos rápido e vamos trabalhar. Beijo Maria, não tem gavão. Đâu và cơm. Ok, Maria já meteu também as panelas no fogo. Hoje Maria vai fazer arroz branco com feijoada, uma feijoada. Temos o feijão, o Maxi já meteu no fogo, também já está pronto. Maxi, não viste onde é que está o quê? A pega? Ok, esse feijão só faz para preparar e vou preparar com queijo, Antonio. Titga. Com titga. Titga. Ok, agora vou tirar essa panela. Ok. Aqui já está saindo a panela de titga. E vai a de feijão. E a Maria vai misturar. Despejar. Despejar já na panela de feijão. Dá uma virada. Também vou aumentar um pouco d'água. Aqui para despejar a água, até para ter molho já na panela do feijão. Ok, Maria vai tapar e vai ficar já aqui a ferver, enquanto eu vou fazer outra coisa. Ok, bây giờ tôi cắt cuối. Ok. Tôi con cùi thôi. Aninha, empurra assim, empurra para juntar ali. Tudo que você vai somente foi na barreira, no lugar. Não vem mostrar mais nada aqui. Tony, Tony, vem aqui. Tony! Ok, Maria, tá aumentando um pouco de sal na panela. Ok, aqui já iniciou também a ferver. E passa só uns minutos depois, eu tiro já daí. Ok. Đây là đỗ đen qua Việt Nam. Bây giờ tôi bắt đầu. Esses são aqueles pequenininhos? Não, o mais pequeno é outro. Ela faz xingar, ela vai lá demais. Toma, faz letra A, essa aqui, é? Sim. Faz essa aqui, faz aqui, assim. E depois faz aqui mais, vai. E agora, tá bom, faz um embaixo. Aqui? Aqui. Já, tá bom, tá bom. Bây giờ chúng tôi ăn rồi. Hẹn gặp lại vào ngày mai.